E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui para gravar um vídeo bem diferente, que é dinossauros que eu gostaria de ver no Dinosaur Mobile. Mas antes já peço que deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para vocês não perderem os vídeos que saem aqui no canal. Comente do que achou do vídeo e compartilhe o canal. Bom, em décimo lugar fica o Deinocheiros. Bom, seria bastante legal se o Deinocheiros estivesse no Dinosaur de Mobile, porque ele é um dinossauro bastante interessante. Bom, ele poderia ficar na árvore dos Ornívoros ou ser um Game Pass, mas eu acredito que ele possa ser de graça. Por quê? Bem, o Teresinossauro, ele é um dinossauro forte e tá de graça. Então o Deinocheiros pode ser de graça, assim como o Teresinossauro. Em nono lugar fica o Utahraptor. Bom, seria bem legal se o Utahraptor tivesse no Dinosaur de Mobile. Seria mais um dinossauro dromeossaurídeo. E bom, ele também pode ser um dinossauro de grupo ou Game Pass. Bem, eu acho que ele seria um dinossauro de grupo ao lado do Velociraptor. E para conseguir ele, é para entrar no grupo do Dinosaur de Mobile. Em oitavo lugar fica o Rajasauro. Ele seria o terceiro abelissaurídeo ao lado do Carnotauro e Majungasauro. Bom, ele seria um dinossauro de grupo e ficaria debaixo do Carnotauro. E também, assim como o Utahraptor, também tem que entrar no grupo do Dinosaur de Mobile para conseguir ele. Em sétimo lugar fica o Irritator. Seria muito interessante o Irritator no Dinosaur de Mobile. Também seria o terceiro dinossauro no jogo, ao lado do Carcharodontossauro e Spinossauro. Ele estaria no Carnívoros 2, antes do Sucomimus. Ele seria de graça. Em sexto lugar fica o Sauro Poseidon. Bom, seria bastante legal o Sauro Poseidon no Dinosaur de Mobile. Seria mais um saurópode no jogo. Ele ficaria depois do Girafatitã. Ele seria o dinossauro mais forte do jogo, se não chegar mais saurópodes. Em quinto lugar fica o Gallimimus. Bom, esse dinossauro é o dinossauro que todo mundo quer ele no Dinosaur de Mobile. Ele seria um dinossauro bastante legal. Ele seria da árvore dos Ornívoros. Ele seria de graça. Ele ficaria debaixo do Chitipati. Em quarto lugar fica o Ceratossauro. Bom, ele é um dinossauro bastante legal. No jogo, ele poderia estar no Carnívoros 1 ou no Carnívoros 2, ou em dinossauros de grupo. E também ele pode ser um dinossauro que todo mundo quer ele no jogo. E uma curiosidade, na foto do Dinosaur de Mobile Legacy Mod, muita gente pensava que o Ceratossauro estaria no jogo, mas não. Por enquanto, ele está no Dinosaur de Mobile Legacy Mod. Em terceiro lugar fica o Sinraptor. Bom, ele seria um dinossauro interessante no jogo, porque ele é um dinossauro que não está em tantos jogos. Ele poderia estar no Carnívoros 2 ou em dinossauros de grupo. Em segundo lugar fica o Torossauro. Bom, ele seria bastante interessante e também seria mais um ceratopsídeo no jogo. Ele poderia estar no possível Herbívoros 3 ou um dinossauro de Game Pass. E em primeiro lugar fica o Torvossauro. Bem, seria legal o Torvossauro no jogo.
ele poderia ficar no Carnívoros 2 ou ser um dinossauro de Game Pass ou até mesmo um dinossauro de grupo. Agora, um dinossauro bônus que eu gostaria de ver no Dinosaur Mobile é o Tarbossauro. Bom, o Tarbossauro seria um dinossauro bastante legal e interessante. Ele poderia estar no Carnívoros 1 e 2, ou dinossauro de grupo, ou ser um dinossauro Game Pass. E bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para vocês não perderem os vídeos que saem aqui no canal. Comente do que achou do vídeo e compartilhe o canal. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima e tchau!